Gravou errado, gravou com a câmera desligada. Isso aí. Galera, parabéns, foi ótimo o treino. Obrigada pela companhia, foi incrível. Comecei a treinar, comecei a fazer musculação com 17, quase 17. Eu nem tinha completado 17 anos ainda. Acho que tá pegando um leve com vocês, eles ficam aumentando na minha. Eu entrei na academia, por incrível que pareça, a minha primeira paixão não foi a musculação, foi o treino. Tem que acompanhar o meu peso, não o contrário. Tá? Qual parte da vida de vocês pede mais atenção naquele momento? Mama! Na jornada da vida, descobrimos que nosso propósito vai além de simplesmente viver para nós mesmos. É sobre mudar vidas dando o melhor de nós, porque ajudando os outros também nos tornamos pessoas melhores. Eu sou Carol Sanches, nutricionista expert Dragon Pharma, e eu tô de volta. Da Dragon, como estamos? Eu tenho certeza que vocês aí de casa estavam com saudades desse bordão, porque eu também estava. Então, como vocês perceberam, nesse vídeo a gente tá aqui pra anunciar a minha volta pra Dragon Pharma. Primeiro eu quero agradecer muito a marca, porque na verdade quando eu me desliguei da Dragon há 8 ou 9 meses atrás, eu saí e deixei as portas escancaradas, e acreditem vocês ou não, lá no fundinho eu sabia que em algum momento eu voltaria e cá estou. Então, primeiro eu quero agradecer muito a Dragon pela oportunidade de estar de volta. Eu sempre amei trabalhar com isso, fazer o que eu faço, as gravações, os conteúdos, levar a nutrição pra vocês de uma forma extremamente simples e acessível. Também quero agradecer vocês que acompanham o canal, que acompanham a gente nas nossas redes sociais, porque se eu tô aqui é porque vocês pediram que eu voltasse. E a gente tá aqui pra produzir muito conteúdo pra vocês, cheio de novidades, cheio de coisas inéditas. Todos os conteúdos que a gente fez até hoje com a Dragon foram de muito sucesso. Eu sei que vocês gostam muito dos projetos, dos desafios, do próprio conteúdo em si, que aborda sobre nutrição, que leva conteúdo de nutrição, que fala sobre suplementação, treinamento e todo esse lifestyle que envolve esse mundo saudável e cuidado com a estética, cuidado com a mentalidade, cuidado com o corpo, com a saúde de modo geral. Então, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever agora, ativa o sininho de notificação para receber mensagem toda vez que entrar vídeo no canal, não só meu, mas de todo o time Dragon Pharma, e compartilha com seus amigos, com as suas amigas, porque o conteúdo que a gente vai produzir para você, que já tem produzido aqui no canal, é pra todo mundo, independente do sexo, da idade e do objetivo. Acompanha a gente, porque a gente faz tudo pra vocês e por vocês. Ó, eu já vou aproveitar pra responder uma dúvida de muitos de vocês, se não de todos vocês, né? Por que que a Carol saiu da Dragon e por que que a Carol voltou pra Dragon? Então, há 8 ou 9 meses atrás, quando eu me desliguei da Dragon, a gente acabou entendendo que eu precisava de um momento pra mim, porque as pessoas que me acompanham, tanto os seguidores quanto os pacientes, enfim, acompanharam um pouquinho do meu processo de burnout, que eu venho em tratamento até hoje, e eu estou de volta porque eu me sinto pronta para continuar o meu trabalho com vocês. Então, esse período longe aí da mídia e das câmeras, ele foi necessário para que eu cuidasse um pouquinho de mim, da minha pessoa física, e a pessoa física e a jurídica tá de volta para cuidar de vocês, para ajudar vocês, para entregar o máximo de conteúdo para vocês de uma forma simples, acessível, como eu falei para vocês, e fazer com que vocês alcancem o objetivo de vocês de forma rápida e definitiva. Essa volta traz muito conteúdo que vocês já conhecem e já sabem que deu certo, inclusive fica aí o spoiler, e também traz muita novidade, tudo muito inédito para ajudar vocês. Então acompanhem até o próximo vídeo. Um beijo!